O Medium Crash 16 da série Revolution 10 é um prato mais grave em relação ao teen, voltado ao rock, ao pop. Se você toca um som parecido como Jota Quest, Skank ou algo que gira em torno disso, com certeza esse prato vai lhe agradar. Lembrando sempre que essa linha traz o melhor custo-benefício, um som equilibrado, com grave e agudo, com preço acessível.